Essa é a antiga escadaria. Ali embaixo ela diz que fica em negativo. Só os malucos para subir por ali. Filmando, Raul. Aí, dá um sorriso aí. Tá pesado? Tá. Quer ajuda? Vamos pegar nós dois ali. Deixa pra eu e ele, irmão. Vamos, nós dois. Vai lá, Passa aqui. filmando. Eu sou o filmador aqui, o cinegrafista. Ah, vai ali, fala o tempo. Puxa outro lá. Aqui nela. Vou dar uma machucada, ó. Ei, falta muito feijão aí. Isso é pesado, só. Ó, lá tá o Bobão do primo filmando, tirando foto de mim. Ó, lá vem ele correndo, pra tirar foto. Ei. Tá legal aí? Demorou, né? Ó, uma araucária.